Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo, tá? Onde a gente vai abordar um teorema chamado Teorema de D'Alembert. Pessoal, antes de começarmos o Teorema de D'Alembert, deixa aquela curtida lá no canal, né? Dá aquela força pra gente, ativa o sininho para quando pintar coisa nova você receber, né? Se você não é assinante do seu canal, por favor, assine, né? Dê essa força pra gente, estamos precisando crescer um pouquinho, tá? Divulgue nossos vídeos para os seus colegas, convide para conhecer o canal Intermate. Agora, deixa eu falar uma coisa para vocês. Parece que ficou mal interpretado e tal, e eu não queria passar essa impressão, tá? Veja bem, eu tenho um profundo respeito por todos os professores, né? Independente de que parte do mundo seja. Para mim, professor é algo... Entendeu? Sem comentários, né? Então, essas coisas que eu estou trazendo para vocês e tal, eu nunca assumi a autoria disso, tá? Isso está em diversos livros, certo? Está em diversos livros. O que acontece é que alguns livros... chegou uma leva de livros peruanos, chegou uma leva de livros indianos, chegou uma leva de livros russos, né? Talvez o pessoal que tenha feito crítica ao método que eu expliquei, talvez nem saibam que os peruanos tiveram um convênio forte com os russos na época da Guerra Fria. Por isso que muita coisa que você encontra nos livros peruanos, você encontra nos livros russos, na antiga editora Mir. Tá? Então, gente, não vamos criticar. Eu, em momento algum, eu estou dizendo que isso é um teorema meu, é um método meu, tá? Não, eu deixo bem claro lá, tá? A única coisa que eu fiz foi traduzir, né? A palavra aspas, que eu achei que não caía muito bem aqui, tá? E traduzir para o método da lança. Foi isso que eu fiz. Mas não é meu, não tenho pretensão de nada. Eu sempre fui professor, tá bom? Vamos lá, gente, então. Bom, um polinômio F é divisível por x menos a se somente se a é raiz de f. Bom, muita gente, né, a maioria das pessoas conhece esse teorema de D'Alembert. Tá? Conhece o teorema de D'Alembert. Nada de novo. O grande problema do teorema de D'Alembert é você identificar quem é esse A. Quem é a raiz desse polinômio? Ou seja, qual é o valor que anula esse polinômio? Em alguns vídeos que eu tenho feito, eu sempre chamo a atenção do seguinte. Gente, olha, eu Mário, eu tenho por mania, sempre que eu olho para um polinômio, eu já peguei esse vício, onde os coeficientes são inteiros, eu faço direto a soma. Se a soma for zero, eu já sei que ele se anula para x igual a 1. Tá? Repetindo, todas as vezes que eu pego um polinômio, eu, Mário, olho para a soma dos coeficientes. Se a soma desses coeficientes for zero, eu já sei que x igual a 1 anula esse polinômio. E se ele anula o polinômio, portanto, ele é a raiz, ele é uma das raízes do polinômio. Por exemplo, no nosso caso aqui, ó, 1 mais 1, 2, menos 2, 0.
Então, isso significa que P de 1 é igual a zero. E se P de 1 é igual a zero, x igual a 1 é uma raiz desse polinômio. Lá ele chamou de F, é o que eu chamei de P. É uma raiz de P. Tá? E se ele é uma raiz de P, é lógico, ele tem um fator linear. Ele tem um fator do primeiro grau. Tá? Bom, então é tranquilo até agora. Agora, eu olhando para cá, eu estou vendo, ó, 1 menos 3 dá menos 2. O menos 2 dá menos 4. Não anulou. Então é porque esse valor não é raiz. Vamos tentar o menos 1. Menos 1 ao cubo dá menos 1. O menos 2, menos 3. Menos 3 vezes menos 1 mais 3 vai dar zero. Opa, peraí. Então, o valor menos 1, ó, repetindo, ó, menos 1 ao cubo é menos 1. Com menos 2 dá menos 3. Menos 3 vezes menos 1 mais 3. Menos 3 mais 3, zero. Opa! Encontrei uma raiz. P de menos 1. Vamos ver quanto vai dar. Menos 1 ao cubo. Menos 3 vezes menos 1, menos 2. Isso aí vai me dar P menos 1. É menos 1 mais 3 menos 2, zero. Ah, então isso implica que x igual a menos 1 é uma raiz de P. Beleza. Muito bem. Agora, se ele é uma raiz de P, o que que acontece? É porque ele é divisível por x menos a. Tá? Então, se ele é divisível por x menos a, repare. Lá no exemplo 1, esse p de x, se ele é divisível, se ele anula para x igual a 1, ele é divisível por x menos 1. Então ele é x menos 1 vezes um certo quociente que é de x. Ah, então peraí. Então isso também é um método de fatoração, né? Isso também é um método de fatoração. Por quê? X menos 1 vezes Q de x. Basta eu achar que é esse quociente que eu vou ter o meu polinômio, o quê? Fatorado. Tá? E aí, a gente pode usar vários processos para divisão. Um deles é o dispositivo prático de Brillouin-Fini. Um outro vídeo a gente pode explicar isso melhor. Um dispositivo de Brillouin-Fini. Esse dispositivo de Brillouin-Fini eu só aplico quando eu tenho divisores da forma ax mais b, tá? Como é o caso aqui, ó. Ó, eu quero dividir por x menos 1. Então, o que que você faz? Você pega o polinômio, coloca aqui em cima os seus coeficientes. Então, 1 menos 2 e 1. Mas se faltar um termo? Se faltar um termo, você coloca o quê? Zero no lugar. Tá? Por exemplo, não tem esse menos 2. Então, eu coloco zero no lugar dele. Eu não tenho termo em x. Beleza? Muito bem. Aqui você vai colocar a raiz. A raiz aqui é 1. Esse primeiro, ele sempre desce, tá? Ele sempre vai descer.
Então até aí também não tem novidade, ele vai descer. E aí o que a gente vai fazer é multiplicar e somar, multiplicar e somar, multiplicar e somar. Então 1 vezes 1 vai dar 1, somado com menos 2, menos 1. Multipliquei esse por esse, somei com esse. Esse vai ser multiplicado por esse, somado com esse. 1 vezes menos 1 dá menos 1. Somado com mais 1, zero. O último termo que aparece é sempre quem? É sempre o resto. E esses números que aparecem aqui são os coeficientes do seu quociente. Tá? São os coeficientes do seu coeficiente. Coeficiente do seu quociente. Então veja, você pegou um polinômio do segundo grau, dividiu por um do primeiro grau, você só pode encontrar um polinômio de primeiro grau. Então aqui está o polinômio do primeiro grau, 1x menos 1. Tá? Então quem é o polinômio P de x? Polinômio P de x é x menos 1 vezes x menos 1. O que não é novidade, porque aqui a gente estaria vendo que é x menos 1 ao quadrado, né? X menos 1 ao quadrado. Eu só lancei mão desse exemplo para mostrar que isso é um método também de fatoração. Tá? E dos eficientes. Um método eficiente. Vou pegar o nosso segundo exemplo. Olha lá, nós vimos que menos 1 é raiz. Então vamos escrever aqui os coeficientes do dividendo. Quem são os coeficientes? X ao cubo é 1, x2 eu não tenho, é 0, x eu tenho é menos 3, e o termo independente é quem? Menos 2. A raiz está aqui, ó, menos 1. Certo? Muito bem. Lembra? Esse valor, ele sempre vai descer. Ele sempre desce. Você sempre coloca ele naquela posição. Então, menos 1 vezes 1 dá menos 1. 1, 0, menos 1. Menos 1 vezes menos 1 dá mais 1. Mais 1 somado com menos 2, menos 2. Menos 1 somado com menos 2 dá mais 2. Mais 2 somado com menos 2, zero. Repare, você dividiu um polinômio de que grau? Terceiro grau. Por um de primeiro. Então, isso que você encontrou é o quociente de segundo. São os coeficientes do polinômio quociente que vai ser do segundo grau, porque terceiro dividido pelo primeiro vai dar segundo grau. Logo, esse polinômio ficou fatorado como? X mais 1. Que multiplica quem? X ao quadrado menos x menos 2. Tá? Que você facilmente, né? Esse termo aqui, facilmente, nós podemos fatorar pelos métodos já conhecidos nossos. Podemos, por exemplo, usar o método da lança, né? Que é um método que no livro peruano é chamado de método das aspas. Tem aspas, tem aspas duplas. Ah, não fui eu que criei isso, tá bom? Então, ó, x vezes 1 vai dar x, e aqui menos 2x.
Menos 2x mais x dá menos x. Opa, bateu. Então, está aqui fatorado. X mais 1, que multiplica x menos 2, que multiplica x mais 1. Tá? Então, está aí apresentado o teorema de D'Alembert e como mais um método de fatoração. Gente, isso ajuda muito mesmo. Eu acho que tem um negócio assim que vocês não podem perder de vista nunca. Sempre que olhar para um polinômio, faça logo, se os coeficientes forem inteiros, façam imediatamente a soma dos coeficientes. Se a soma dos coeficientes der zero, você tem um como raiz, tá? Você já tem uma raiz. Muito bem. O problema todo, é você um valor que anule o polinômio. Esse é o grande problema da história. Bom, primeiro, se por acaso não existir esse valor que anula, se não existir esse valor racional que anula o polinômio, é lógico que ele não vai ter um fator o quê? Ele não vai ter um fator linear. Ora, como é que a gente costuma escrever um polinômio de grau n de coeficientes inteiro? A gente escreve na forma a0 xn. Pode ser escrito assim, né? Mais a1 xn menos 1 mais a2 xn menos 2 até o an, onde aqui eu tenho uma restrição onde esse a0 e esse an não são iguais a zero. Então eu posso indicar isso dizendo que o produto deles é diferente de zero. Então a0 vezes an é diferente de zero. Existe uma maneira para você é pesquisar raízes racionais. Que lá no livro peruano, deixa eu deixar bem claro, certo? Eles chamam de VRR. Aqui a gente vai chamar de PRR, Pesquisa das Raízes Racionais. Muito bem. Olha, como é que a gente faz essa pesquisa das raízes racionais? Essa pesquisa das raízes racionais,
Veja bem, gente, isso não é garantia de que exista, não, tá? Pode ser que você não tenha essas raízes. Pode ser que não exista raízes racionais. O polinômio não tem raízes racionais. Mas se tiver raízes racionais, elas terão que ser da forma divisores, né, do módulo de AEM. Vou usar aqui mais ou menos, tá? Mais ou menos. Sobre divisores do módulo de A0. Bom, é a solução de todos os nossos problemas? Não, não é a solução de todos os nossos problemas. Mas é melhor do que ficar nas trevas, né? Por quê? Porque a gente já tem um ponto de partida. Vamos ver um exemplo aqui, ó. P de x igual a 3x² mais 4x mais 2x² menos 9. Bom, aquilo que eu disse para vocês, eu sempre somo logo, né? Porque se eu somar e der zero, eu já sei que um valor é raiz. Por exemplo, aqui, ó, 3 e 4, 7, 7, 2, 9, 9 menos 9, 0. Então, o x igual a 1 é uma raiz. Gente, isso é incrível. A maioria dos polinômios que isso acontece, o 1 é raiz. Ou 1 ou menos 1. Tá? Bom, mas o que é essa pesquisa de raízes racionais? Tá? Que é isso? Esse é um método para que você não fique inteiramente nas trevas, né? Repare, quais são os divisores de 9? A n é 9. Aliás, o AN é menos 9, né? Mas o módulo de AN é 9. Quem são os divisores? Vou chamar isso de P minúsculo. Os divisores são o 1, o 3 ou 9. Não existe mais. Certo? Quem são os divisores do módulo de A0? A0 é 3. O módulo de A0 é 3. Vou chamar isso de Q. Então, ou é 1, ou é 3. Tá? Muito bem. Aí eu, Mário, faço o seguinte. Faço uma tabelinha. Aqui eu coloco o P. Aqui eu coloco o Q. Quem são os valores de P? Aí eu entro agora com... Se é questão do módulo, né? Pode ser menos 1, 1. Pode ser menos 3, 3. Pode ser menos 9 e 9. Se são 3 valores, dobra, né? Ficam sendo 6. A 0 aqui, ó, o quê? Pode ser quem? Menos 1, 1,
menos 3 e 3. Tá legal? E aí eu vou dividir P sobre Q, ó. Mais 1. Aqui vai dar 1 dividido por menos 1, menos 1. Menos 3 dividido por menos 1 vai dar 3. 3 por menos 1 dá menos 3. Menos 9 por menos 1 dá 9. 9 por menos 1 dá menos 9. O que repetir eu não vou nem colocar, tá? Ó, menos 1 sobre 1 vai dar menos 1, já tem. 1 sobre 1 vai dar 1, já tem. Menos 3 sobre 1 dá menos 3, já tem. 3 sobre 1 dá 3, já tem. Menos 9 por 1 dá menos 9, já tem. 9 por 1 dá 9, já tem. Então nem vamos preocupar. Menos 1 dividido por menos 3 dá 1 terço. 1 para P menos 3 para Q dá menos 1 terço. Aqui menos 3 dividido por menos 3 vai dar mais 1, já tem. 3 dividido por menos 3 vai dar menos 1, já tem. Menos 9 dividido por menos 3 dá 3, já tem. E 9 dividido por menos 3 dá menos 3, já tem. Aqui dá menos 1 terço, já tem. 1 terço eu já tenho. Menos 1 eu já tenho. 1 eu já tenho. Menos 3 eu já tenho. E 3 eu já tenho. Então, pessoal, se tiver raízes, eu já não estou. Tá? Eu já, repara, eu já não estou na escuridão totalmente. Se existem raízes racionais, só pode ser alguns desses valores. Um ou mais valores iguais a esses. Não pode ser diferente desses. Tá? Como a gente havia comentado, o 1 é raiz. Hã? O 1 é raiz. Por quê? 3 e 4, 7, 2, 9, menos 9. 0, né? Então, 1 é raiz. P de 1 é 0. P de 1 sendo 0, x igual a 1 é raiz. E aí, P de x é divisível por x menos 1. Então, eu posso baixar o grau desse polinômio, que é um polinômio do quarto grau, para um de terceiro. Né? Eu posso cair isso aí para um de terceiro. Tá? Como? Aplicando o método de Rufin, que a gente já comentou, certo? Vamos só relembrar aqui. Deixa eu apagar aqui para não atrapalhar a gravação. Que é x2, né? Para não atrapalhar a gravação, vamos aplicar aqui o método de Briot-Ruffin. 3x4, 3x a quarta, aqui é 2, né? Eu não tenho x ao cubo, então 0x ao cubo, 2x ao quadrado, 4 e menos 9. Se 1 é raiz, como nós vimos, ele é divisível por x menos 1. 1 é raiz. Esse camarada vai descer. 1 vezes 3, 3, mais 0, 3. 1 vezes 3, 13, 2, 5. 1 vezes 5, 5, 4, 9. 1 e 9, 9, menos 9.
Você dividiu um polinômio de quarto grau por um de primeiro, então aqui estão os coeficientes do polinômio que será um polinômio do terceiro grau. Esse polinômio será 3x3 mais 3x2 mais 5x mais 9. Ah? Bom, pode ser que esse polinômio tenha outras raízes racionais ou não. Ah? Pode ser que ele tenha outras raízes racionais ou não. É? Um eu estou vendo que não é mais. Ó. Um eu já estou vendo que não é mais. Certo? Porque 3, 3, 6, 11, 20. Não é. Tá? Menos 1 também não é. Certo? Bom, e aí, qual é o inconveniente do método? O inconveniente do método é que nós teríamos que testar. E nada garante a gente de que exista outra raiz que seja o quê? Racional. Pode ser que a única que exista seja o quê? Seja essa aí. Tá? Pode ser que a única que exista seja essa. Tá? Bom, então, gente, isso é o PRR. É a pesquisa de raízes racionais. Veja bem. A pesquisa de raízes racionais, ela não me garante as raízes do polinômio. O que ela garante é que, se existe uma raiz racional, essa raiz, né, tem que estar naquelas condições que nós vimos. Por exemplo, olha esse exemplo, x2 menos 3x mais 1. Vamos lá para a PRR, Pesquisa de Raízes Racionais. Não fui eu que criei isso, tá? Por favor. Essa pesquisa de raízes racionais é mais ou menos divisor de AN, do módulo de AN, do módulo de 1. Aqui, a 0 também é 1. Certo? Então, no nosso caso aí, eu só tenho duas possibilidades. Ou a raiz é mais 1, se houver, ou menos 1. Como é que eu confiro isso? Substituindo no polinômio, x por 1. 1 ao quadrado, menos 3 vezes 1, mais 1. Isso vai dar 1, menos 3 mais 1, vai dar menos 1. Então 1 não é raiz. P de menos 1, menos 1 ao quadrado, menos 3 vezes menos 1, mais 1. Vai dar 1 e 1, 2 e 3, 5. Hã? Vamos ver se fiz a conta certa. Menos 1 ao quadrado, 1. Mais 3, 4. Mais 1, 5. Ambos diferentes de zero. Ambos diferentes de zero. O que significa isso? P de x não apresenta Não apresenta
raízes racionais. Logo, na fatoração dele, ele não vai ter fatores lineares, tá? Ele pode ter até outros fatores, mas não fatores lineares, tá? Vamos ver mais um exemplozinho aqui? Vamos ver mais um exemplozinho aqui para a gente fixar isso bem. Que eu ainda tenho muita coisa para falar sobre polinômios para vocês. Olha lá, p de x igual a x3 mais 5x mais 6. Então, vamos lá no PRR, pesquisa de raízes racionais. Mais ou menos, módulo de 6 sobre módulo de 1. Os divisores de 6, posso ter 1, 2, 3 ou 6. E os divisores de 1? 1, apenas 1, né? Apenas 1. Tá? Bom, senhores, aí eu costumo fazer aquele meu quadrinho, que também não é meu, né? Eu não sou o criador de nada. Então, penso sobre o quê? Vai estar menos 1. Lembra que o P é pego aqui, ó, menos 1, 1. O que mais? 2. Menos 2, 2. Menos 3, 3. Menos 6, 6. Divisores de 1. Menos 1. E 1. E vamos fazer P sobre Q. Olha aqui, ó. Menos 1 dividido por menos 1 dá 1. Tá? 1 por menos 1, P sobre Q. Menos 1. 2. Menos 2. 3. Menos 3. 6. Menos 6. Já tiver, eu não vou escrever. Aqui, ó, menos 1 por 1 vai dar menos 1, já tem. 1 por 1 vai dar 1, já tem. Menos 2 por 1 vai dar menos 2, já tem. 2 por menos 2 vai dar menos 1, já tem. Menos 1, já tem. Menos 1, já tem. Menos 1, já tem. E menos 1, já tem. Então, se tiver raízes racionais, deverão ser um desses valores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que ser, se tiver raízes racionais, né, gente? Tem que ser um daqueles 8 valores. 1 é fácil de verificar. 1 mais 5, 6 e 6, 12. Não é? Hã? Menos 1. Opa, menos 1 é uma boa. Menos 1 ao cubo dá menos 1. Mais 5 vezes menos 1 dá menos 5.
mais 6 igual a zero. Opa, menos 1 é raiz. Então, porque o polinômio é divisível por quem? Por x mais 1. Então, vamos jogar aqui. Não se esqueça, gente. Abriu o Rufino, os coeficientes. x3 é 1. x2 eu não tenho, é 0. X é 5, termo independente 6, tá? Raiz menos 1, esse vai descer. Então, menos 1 vezes 1 dá menos 1, com 0, menos 1. Menos 1 vezes menos 1 dá mais 1, com 5, 6. Menos 1 vezes 6 dá menos 6, com mais 6, zero. Ah, você dividiu um polinômio de terceiro por um de primeiro. Então aqui estão os coeficientes do segundo, ó. x2 menos x mais 6. Certo? Então esse meu polinômio já pode ficar fatorado, né? Ele é x mais 1. Não esquece da troca do sinal. E aqui dá para a gente aplicar o método da lança. xx menos 3 e 2. Então você vai ter x2, né? 2x menos 3x. Opa, bateu. Menos 1. Então está fatorado. Isso é x mais 1, que multiplica x mais 3, que multiplica x menos 2. Está aí fatorado. Hã? Então veja que isso também é um método de fatoração. Hã? Temos aí um método de fatoração, tá? Agora, é salvação de toda a lavoura? Não, não é salvação de toda a lavoura. Mas quebra um galho, porque se eu consigo descobrir uma raiz racional, eu baixo o grau do meu polinômio, tá? Eu baixo o grau do meu polinômio. E aí eu já tenho aqueles outros recursos. Por exemplo, um polinômio de quarto grau, quando eu descubro uma raiz, um fator linear e divido, eu trago ele para terceiro grau. E se eu descubro uma outra raiz, eu trago ele para quem? Para segundo grau. E assim por diante. Por exemplo, aqui as três raízes poderiam ser identificadas, porque as três são racionais, ó. Eu já tinha descoberto o menos 1. Poderia sair experimentando, né? O 1 não seria. Tentaria o menos 1, encontraria, né? Tentaria o 2, encontraria. Tentaria o menos 2, não vai anular. O 3 não vai anular. O menos 3 vai anular. Então as três raízes eu conseguiria achar através desse método. Tá? As três raízes eu poderia achar através desse método. Vamos ver mais um exemplozinho? Se o vídeo ficar muito grande, né? Vocês desculpem, mas a gente está direcionando o canal para um outro polo, né? Nós estamos fazendo menos vídeos, mais vídeos mais extensos, né? Vídeos mais extensos. Por exemplo, vamos ver o caso desse polinômio P de x igual a 2x ao cubo menos 5x2
menos 23x menos 10. Hã? Bom, eu continuo com o meu padrão. Eu sempre olho e vejo. Pô, peraí, somando vai dar zero? Não. Não vai. Então vamos tentar o PRR. Mais ou menos. Hã? O módulo do AN, módulo do menos 10, dividido pelo módulo de 2. Hã? Quem são os divisores de 10? Pegando só sem o módulo. 1, 2, 5 e 10. Quem são os divisores positivos do 12? 1, perdão, do 2. 1 e 2. Ah, peguei só o módulo. Agora vamos para a nossa tabelinha. Ó, P sobre Q. A raiz racional tem que ser escrita em forma de fração. P sobre Q. Onde P e Q são inteiros. Tá? Então vamos lá. Eu tenho menos 1 mais 1. Eu tenho menos 2. Eu tenho 2. Eu tenho menos 5. Eu tenho 5, eu tenho menos 10 e eu tenho 10. Para que eu tenho menos 1, 1, que mais? Menos 2 e 2. Vamos dividir? Menos 1 por menos 1 vai dar 1. Mais 1 por menos 1 vai dar menos 1. Mais 2. Menos 2. Mais 5. Menos 5. Mais 10. Menos 10. Se repetir, eu não coloco. Ó, esse por esse, menos 1. Esse por esse 1 já tem, menos 2 já tem, mais 2 já tem, menos 5 já tem, mais 5 já tem, menos 10 por 1 vai dar menos 10 já tem, 10 por 1 vai dar 10, já tem. Aqui vai dar positivo 1 meio, negativo menos meio, aqui vai dar 1 já tem, vai dar menos 1 já tem, menos 5 meios, mais 5 meios, menos 10 por menos 2 dá 5, já tenho, 10 por menos 2 dá menos 5, já tenho. Hã? Aqui menos meio já tenho, meio já tenho, menos 1 já tenho, 1 já tenho, menos 5 meios já tenho, mais 5 meios já tenho, menos 5 já tenho, 5 já tenho. Então, se tiver raízes racionais, deverá ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deverá ser um desses 12 valores. Se tiver raiz racional, tem que ser um desses 12 valores. Pô, Mário, mas isso dá trabalho. Tá, às vezes dá trabalho. Por exemplo, eu tentei um, não deu certo. Qual seria o próximo passo? Se eu tentei um e não deu certo, qual seria o próximo passo? Tentar o menos um. Tentar o menos um. Menos um daria menos dois. Menos dois, menos cinco. Menos sete.
menos 17 mais 23, não vai dar. Menos 1 não vai dar. Hã? Aí você tenta o próximo. Quem é o próximo? 2. Hã? Substitui e faz os cálculos. Verifica. Hã? Faz o cálculo. P, 2. 2 vezes 2 ao cubo. Menos 5 vezes 2 ao quadrado. Menos 23 vezes 2. Menos 10. Vai dar 16. Menos 20. Menos 46. E menos 10. Não deu zero. Então, paciência. 1 não é, menos 1 não é, 2 não é, vamos para o menos 2. A gente pode estar num dia infeliz e nenhum deles se vir, nenhum deles ser raiz. Isso significa que não vai ter fator linear. Né? Vamos para o menos 2. 2 vezes menos 2 ao cubo, menos 5 vezes menos 2 ao quadrado, menos 23 vezes menos 2, menos 10. Vai dar menos 8, menos 16. 20, menos 20. Mais 46, menos 10. Oba, zero. Opa, zero, descobri uma raiz. Uma raiz eu descobri. Então, se esse polinômio se anula para x igual a menos 2, é porque ele é divisível por quem? Por x mais 2. Então, ele é x mais 2 vezes q de x. Então, eu preciso descobrir quem é esse q de x. Como eu faço isso? Uma das maneiras é o método de Ruffini. 2, terceiro grau, segundo grau, menos 5, primeiro grau, menos 23, menos 10. Raiz, nós vimos que é menos 2. Lembre-se, né? Esse sempre desce. Menos 2 vezes 2, menos 4. Menos 4 com menos 5, menos 1. Menos 2 vezes menos 1, mais 2. Com menos 23, menos 21. Opa, o que que houve aqui? Onde está errado? 2 menos 5, menos 23... x igual a menos 2 é uma raiz. Não, ele é divisível por x menos 2 é uma raiz. Então ele é divisível por x mais 2, tá certo? Desceu 2, menos 4. Ah, peraí. Menos 4 com menos 5. Menos 9. Perdão, mais 9, né? Aí vai dar menos 18, menos 5. Mais 10 com menos 10, zero. Perfeito. Ah, desculpa, é a falha. Nós dividimos um de terceiro por um de primeiro. Então, nós encontramos aqui um de segundo. Logo, esse polinômio é o 2x ao quadrado, polinômio quociente... mais 9x, menos 5. Vamos aplicar o método da cruzadinha aí? Será que dá o método da cruzadinha? Dá, ó. 2x. Aliás, como é que a gente verifica se o método da cruzadinha dá? O discriminante tem que ser o quadrado perfeito, né? 81 mais 40, 121. É quadrado perfeito. Então, o método dá 2x...
x menos 5. Olha lá. Menos 10x e mais x. Somou menos 9x. Ah, então peraí, está aqui o polinômio fatorado. Quem é o polinômio fatorado? P de x é x mais 2 vezes o Q de x, que é quê? X, 2x mais 1. 2x mais 1. E x menos 5. E menos 5. Ah. Pessoal, se esse método não é um método assim, resolve tudo, mas ajuda muito, né? Ajuda muito. Muito mesmo. Tá legal? Pessoal, mais uma vez, eu agradeço. Tá? Peço, agradeço ao pessoal lá que está dando maior força, o time do Coelho lá, o grupo do WhatsApp, né? Mandando o meu, né? Meu muito obrigado a todo o pessoal do grupo que está dando, divulgando o vídeo, se empenhando para o canal se tornar um bom canal. Tá? E deixar claro mais uma vez que aqui não existe vaidade, aqui não existe comércio. Aqui existe é vontade de ajudar, tá? Vontade de ajudar e de aprender, certo? E de aprender. Quando essa meninada, sugere para mim, Mário, dá uma olhada lá no método Luperuano. Mário, dá uma olhada nisso aqui e tal. Eu vou estudar, eu vou ler, eu vou estudar. Ah, então nada é de minha autoria e nem pretendo que seja. Ah, eu quero continuar junto com vocês, colaborando com vocês, né? E tentando ser uma boa ferramenta para vocês. Bom, não existe venda. Não sou contra nada, gente. Não sou contra nada. Quero deixar bem isso claro, não é nenhuma crítica. É que o meu propósito não é esse. O meu propósito do Mário, do professor Mário, é devolver à sociedade aquilo que ela gastou com a minha família. Bom? Um abraço, até a próxima.